Ao ponto de não falar nem o nome, então eu não sabia o nome do meu pai. A gente não tinha fotos, a gente não tinha nada. Parecia que eu tinha que ter uma certa cumplicidade com a minha mãe. E se eu achasse legal sair com meu pai, era como se eu estivesse traindo a minha mãe, sabe? É um genitor fazer alterar a percepção da criança sobre o outro genitor, né? E em alterando essa percepção, ele faz odiar. Muitos dias os pais que eu não convivi com eles, aniversários deles que não pude passar com eles, e nem ao menos falar no telefone, né? Meu pai ia pra lá pra com oficial de justiça, pra tentar buscar a gente, tentar ver a gente. E minha mãe, a gente sempre se escondia em algum lugar, fugia. O que, que tinha acontecido mesmo? Que aquelas histórias todas, né, que ela me contava, o que, que tinha de verdade? Uma criança ter um pai morto vivo, quer dizer, matar um pai em vida, matar a imagem do pai ou de uma mãe dentro de si em vida, é muito complicado para ela conseguir sobreviver a isso. Depois eu fiquei muitos anos sem ver. E falando esporadicamente pra pedir dinheiro mesmo. Quanto tempo mais ou menos você ficou sem vê-lo? Fiquei 11 anos sem vê-lo. Porque na hora que você retira um ser querido de uma família, sem nada, sem prova de nada, você causou, já está causando uma penalidade das mais cruéis e desumanas contra aquele genitor, contra aquela família e principalmente contra aquela criança que não tinha condições de se defender, nem defender o seu pai ou sua mãe, dependendo do caso. Tudo aquilo que eu vivi na infância, na adolescência, né, tinha sido uma mentira contada pela minha mãe.